Essa dá. Pode estar lá no meio, bater no meio da linha. Eu não posso ligar, né? Tá saindo toda a conversa delas aqui, ó. Tá saindo toda a conversa. Avisa que eu tô. Avisa! Ai, vai sair no YouTube! O que você tem a falar sobre a Vila Caiçara? Qual é o seu nome? Rosa! Ui! Ui, ui, ui! Já começou o show! Quer que faça a pose? Lógico! Não se desconceite, olha, atenção. Espera um pouquinho só.